outra boca. Beija, beija mesmo. Chega cedo, chega cedo. Já vem de mão que ela chegou. Me desenha. Foi defeito em tudo, mulher. Mas tem uma coisa que me desce cedo. É assim, é assim. Eu ouvindo chamada de paz. Ai, ai, ai. Quando eu te desmantelo. Só pra deixar bem claro se quer filho. Eu fico chamando ele de pai. Ai, ai, ai. Eu tô me desmantelando no que o meu bichinho faz. Chame de pai. Ai, ai, ai. Passou. Valeu, papai.
passar. Quando você me vê com alguém do meu lado, o choro é livre. O choro é livre. O choro é livre. As chances que eu te dei, ninguém perder as contas. Vezes que eu voltei, então vou chorar. Por quê? Por quê? Então canta, vai! Você tá vendo assim, mulherada, vai! Canta! Dá um gritão bem forte aí. Joga a mãozinha lá em cima, vai. Joga a mãozinha lá em cima, vai, por favor. A mãozinha lá em cima. A galera do fundão também, a galera do ladinho aqui, do lado esquerdo, lado direito. Por favor, aqui, geral, geral. Pro um lado, pro outro. Pro um lado, pro outro. Anda. Cidade Bicuí, esse é o brega light apaixonado. Ei, papai! Gente, joga celular assim não, eu vou ficar doido aqui. Eu pego o celular no chão, vou botar esse negócio aqui, pelo amor de Deus. Joga na mão que eu pego, joga na mão que eu pego. Eu sou bom nesse vídeo. Eu sou bom de segurar assim, meu irmão, sabe? Cadê você? Cadê você? É desprezo. Tinha que ser agora. Quando tudo ia muito bem. Essa é pra beijar na boca, pra beijar na boca, vai. Vai. Solta a voz, eu quero ouvir, tá gostoso, tá gostoso. Oh,
fase da vida que eu tenho amanhã. Só levando embora o sol pôr. Tá ruim assim, desse jeito. Minha cama, mas por aqui uma marca de emergência. Não tem plano de saúde pra comida, mas por favor, alguém me fala. Thank you.
Xinga. Você
disse o mundo iria se sofrer. Quem disse que adiantou?
Yeah.
Procurando na emoção, oh,
Nós temos um show em Barreiras, né? Dia 1º de agosto em Barreiras, tem Gustavo Lima e Marília Mendonça lá em Barreiras. Já tô sabendo que vai ser um estouro esse show, né, tio? Vamos abraçar o meu prefeitão Macau. Ô, nego duro! Tá me devendo uma galinha de capoeira, tá me devendo um franguinho caipira, viu? Na próxima vez eu vou te cobrar. Tá devendo. Vamos fazer uma aposta aqui? Vamos apostar. O que é que nós vamos apostar? Quem perder vai voltar pro hotel a pé. Ah, Maria, é longe demais, viu? Nossa, é lento. Hoje tá longe. Tá 80 quilômetros daqui do hotel. Então quem perder vai pagar uma cachaça pra estar. Fechado? Vamos fazer o seguinte aqui, ó. Vamos pegar galera aqui, ó. Daqui pra cá é a galera do lado direito, fechou? Do final, até no final daqui pra cá é a galera do lado direito. E daqui pra cá é a galera do lado esquerdo, fechou? Pode escolher, meu amigo. Eu? É, você. Não, vou deixar você escolher. Você é o anfitrião da casa. Eu vou escolher a galera do lado esquerdo, então. Fechado. E eu vou ficar com a galera do lado direito. Alô, lado direito, faz barulho aí! Atenção, meu lado direito, é o seguinte. Se a gente ganhar, vou trazer 4 pessoas para assistir o show aqui em cima do palco, tomar uma cachaça comigo, tirar foto com o Gustavo Lima e ir pro DVD lá no Crato, por minha conta, fechado? Agora é com você. Se eu ganhar, eu vou chamar 2 homens para tomar uma comigo aqui em cima do palco aqui. Vou chamar 2 mulheres para nós dançar um forró aqui em cima e tirar foto. Então, enquanto a galera do lado direito canta, todo mundo fica caladinho, depois vocês dão a resposta, fechou? Joga a mão pra cima, galera do lado direito aqui, ó, vai! Você não sabe dar valor. Boom.